O Tribunal de Contas dos Municípios promoveu no dia 5 de julho na Câmara Municipal de Goiânia evento para apresentar nova codificação da receita pública e modelo de envio eletrônico de dados sobre licitações e contratos das prefeituras e câmaras municipais. O encontro reuniu representantes dos municípios e de empresas de informática. A implantação do novo sistema é uma exigência da Secretaria do Tesouro Nacional, que começa a funcionar a partir de 2018. Com as novas medidas, o Tribunal de Contas dos Municípios terá informações mais detalhadas e precisas sobre as receitas públicas, permitindo assim um maior controle por parte do órgão. Nesses encontros a gente vai uniformizando a contabilização, vai uniformizando os dados e vamos chegar num ponto em que, ao fazer o envio dos dados para o tribunal, isso vai consolidar de maneira correta e não só consolidar com o Tribunal de Contas, mas também com a STN, com o Ministério da Saúde, Ministério da Educação e os órgãos de controle que os municípios são obrigados a atender. O sistema antigo, você escrevia toda a parte de regras, tudo em código. O novo sistema, ele é todo parametrizável. Então, assim, tanto para o nosso usuário, assim, que seria assim, os nossos auditores, quanto para os jurisdicionados, ele vai dar mais transparência, mais agilidade. Ele vai ser, por exemplo, assim, um sistema assim, que nós vamos poder, para o nosso auditor de controle, nós vamos poder assim, já indicar para ele assim, os problemas de forma antecipada. Hoje o auditor assim, ele tem que pegar processo, folhear processo. Então, assim, esse trabalho nós vamos passar ele para dentro da aplicação, que hoje a gente não tinha, né? Então, assim, para o tribunal vai ser um salto de qualidade enorme. Para o jurisdicionado, como nós estamos separando assim, a parte de licitação e contratos agora da parte contábil, vai ficar mais fácil para o jurisdicionado prestar as contas, né? E o tribunal vai ter mais agilidade, porque, por exemplo, agora nós vamos, em tempo real, assim, por exemplo, abrir a licitação, o próprio jurisdicionado vai poder, assim, aquele município menor, ele já vai poder entrar com os dados, sem precisar, por exemplo, depender de uma empresa de informática. Os que têm as empresas de informática já vão poder alimentar o nosso sistema, assim, de forma mais rápida. Então, assim, acho que para a sociedade em geral vai ser, assim, um grande benefício, né? A parte da receita muda completamente a identificação e a codificação da receita. Embora continue com os mesmos 8 dígitos para a classificação da receita, porém os atributos da conta serão alterados. Então, a partir de hoje, a partir de 2018, a reboque da União, onde já implementou a partir de 2016 essa nova classificação da natureza da despesa, todos os municípios do estado de Goiás terão uma classificação onde permitirá identificar o que é receita do valor principal, o que é receita proveniente de juros e multas, o que está inscrito em dívida ativa e o que é juros e multas inscrito em dívida ativa. O objetivo principal é agilizar e dar mais clareza às prestações de contas? Sim, identificar melhor a receita para que, quando essa receita for aplicada pelo município em benefício da sociedade, o tribunal possa identificar com clareza a receita aplicada, arrecadada e, consequentemente, a aplicação e a destinação do dinheiro público. Isso vai facilitar cada vez mais para o jurisdicionado? Com certeza. Com a identificação da receita, identificando qual o tributo foi arrecadado, fica mais fácil do gestor planejar, efetuar o planejamento e aplicar o dinheiro público da melhor maneira, levando o benefício a toda a sociedade. É do conhecimento de todos que, de 2008 para cá, por orientação da Secretaria do Tesouro Nacional, nós temos uma nova contabilidade pública. Então, ela realmente muda, revoluciona muito. Então, geralmente surgem dúvidas, né, entre as prestações de contas encaminhada ao tribunal, surgem muitas dúvidas. Às vezes o técnico da informática lá no município, o contador, né, do escritório terceirizado ou do controle interno, ele às vezes eles ficam em dúvidas, entram às vezes até em contradição. Então é importante dirimir essas dúvidas. Então nós estamos aproximando os nossos técnicos com os técnicos dos nossos jurisdicionados.